Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje trago mais um duelo animal atualizado. Eu fiz um vídeo muito antigo, mas agora eu fiz uma versão melhorada para vocês. Leão versus gorila. Quem venceria essa batalha? Tamanho e peso. O leão pode medir de 1,70 m a 2,5 m de comprimento sem a cauda. E pesar de 150 a 313 quilos. E já teve o maior exemplar de cativeiro de 375 quilos. Enquanto o gorila pode medir de 1,60 m a 2 m de bípede e pesar de 100 a 275 quilos. E o maior exemplar de cativeiro tinha 300 quilos. Nesse item, ponto para o leão. Força bruta. A biomecânica desses animais é muito diferente. Eles têm uma constituição totalmente diferente, né? Um é um quadrúpede, os dois são quadrúpedes, mas um tem uma constituição totalmente diferente da outra. Uma anatomia muito diferente, diferenciada. Então, em certos ângulos anatômicos, um animal vai ter mais força que o outro. Em certos ângulos, o gorila vai ter e o outro, o leão, vai ter mais força. Porém, tem citações de especialistas em que o gorila tem a força estimada. O gorila tem a força estimada de 8 homens. Do leão, não tem essa estimativa. Porém, posso me basear aqui. O tigre já foi estimado ter uma força de 14 homens, por tracionar uma grande carcaça de galho. Por 13,5 metros. E o Gauro não podia ser movido por 13 homens. E esse tigre foi estimado ter uma força de 14 homens. Então, um leão é um pouco menor e um pouco mais fraco que o tigre. Então, o leão teria uma força de 11 a 12 homens. Além disso, pelo seu estilo de vida predatório, o leão tá mais acostumado à força, em predar animais grandes como búfalos, zebras, gnus, girafas, entre outros. Embora seja em grupo, o estilo de caça de animais grandes exige força. Ponto para o leão. Armas de ataque. O gorila tem socos poderosos, capazes de quebrar ossos e caninos afiados para brigar com seus adversários. Porém, o leão tem grandes garras poderosas, que seria mais perigoso que os socos do gorila, são grandes garras afiadas e perigosas, e grandes dentes afiados. Além das grandes garras, tem os grandes dentes afiados, que causaria que são maiores que os caninos do gorila, que causaria uma mordida mais perigosa. E as suas garras também, ali aplicadas à força do leão, causariam um estrago muito maior que os socos de um gorila. Nesse item, ponto para o leão. Agilidade. O leão, apesar de não ser tão ágil quanto outros felinos, ainda possui a sua agilidade de felino. O gorila também é ágil, mas não chega a ser como um felino. Nesse item, ponto para o leão. Juba. Esse é um item que a juba não protege tanta coisa, mas é um item que mas pode sim proteger o leão no pescoço. E a juba do leão é como se fosse um bombril. Pode ajuda na proteção do pescoço do leão em combate. Ponto para o leão. Pele. Os gorilas têm pele fina e pouco resistente, sendo muito suscetíveis a grandes ferimentos e hemorragia. O leão, ele é preparado para lutar com outros leões que também possuem garras e dentes afiados, tem uma pele elástica e forte,
capaz de resistir às chifradas de animais grandes. Nesse item, ponto para o leão. Técnicas. O leão é um predador do topo da cadeia alimentar, adaptado a matar animais grandes. E por causa disso, ele tem uma técnica muito apurada. Nesse item, ponto para o leão. Mordida. A mordida de um leão adulto é em torno de 1.000 a 1.030 PSI. A mordida de 650 PSI, na verdade, foi de um leão subadulto. E as estimativas concluem que o leão macho adulto tem em torno de 1.000 PSI de mordida. Enquanto o gorila é estimado a ter uma força de mordida maior, 1.030 PSI. 1.300, perdão. 1.300 PSI. Nesse item, ponto para o gorila. Inteligência. Os gorilas são animais mais inteligentes, têm mais poder de tomar decisões. Se saem melhor em testes de inteligência testados por humanos. E além disso, tem melhor habilidade de utilizar ferramentas. Nesse item, ponto para o gorila. Conclusão geral. Apesar do gorila ser forte e poderoso, ele não teria chance contra um leão. Ele teria que fugir do leão, senão correria sério risco de virar almoço de leão. A chance do gorila ganhar esse duelo é bem pequena, já que gorilas já morreram lutando contra leopardos em um combate. Por isso, eu atribuo 85% de chance para o leão contra 15% de chance para o gorila. E o vencedor é o leão. Winner! Vida longa ao rei!